Bem, amigos do Fórum Bushcraft Brasil, amigos do YouTube, hoje o Noinha vai fazer a demonstração de um fenômeno que ocorre aqui em área de Mata Atlântica, tá? Vocês podem ver aqui, isso aqui é uma ravina, tá? Aqui em cima desce o morro, aqui também desce, tá? Isso aqui é o leito de uma antiga nascente, tá? Às vezes aqui na época de estiagem ela desaparece um pouco. O que eu quero mostrar para vocês é isso daqui, ó. Primeiro eu vou mostrar que nós estamos a 686 metros, tá? Nessa área aqui, que é uma das áreas mais baixas aqui da propriedade. E aqui eu instalei dois medidores. Não são medidores de pressão, mas eles vão dar uma... mostrar para vocês o que está ocorrendo aqui. Então tem o primeiro aqui. Ele está dando 20.1 graus aqui de temperatura, 1,20 m do solo. O sensor desce, que é esse fio aqui. No solo está 18.2 e eu estou com 78% de umidade relativa do ar. Nesse outro sensor está marcando 17.6 e 85% de umidade relativa, tá? Ao nível do solo aqui. Eu vou subir agora a estrada aqui, percorrer uma distância mais ou menos uns 100 metros e vou fazer uma medição lá em cima para vocês verem a diferença, tá? Olha, pessoal, fazendo a medição aí a 705 metros, uma distância de 100 metros lá da primeira medição, tá? Então nós vamos ter aqui a 1,20 m do solo, nós vamos ter 18.9 temperatura ambiente, solo com 18.2 e uma umidade relativa do ar de 88. Aqui é o nível do solo, o sensor está aqui, nós temos 16.6 graus ao nível do solo e 95% de umidade. Tá. Agora eu vou fazer uma medição lá na base, buraco da onça, tá? E já volto aí. Bem, pessoal, aqui é a área, tá, da base. Vocês podem ver que o chão aqui é limpo, é um bosque, tá? Eu estou fazendo uma medição aqui. Aqui nós estamos com 698 metros, 699, e aqui nós temos, ó, 1,5 m do solo, tem 19.3 de temperatura ambiente, 98.8 a temperatura do sensor no solo e 89% de umidade relativa do ar. Ao nível do solo, o sensor está aqui, nós temos 17.5 graus, tá, Celsius, e 96% de umidade relativa do ar. Já volto aí com a quarta medição. Então, pessoal, essa quarta medição eu não vou fazer, tá? Por alguns motivos, eu vou mostrar pra vocês. Ó, a bicharada veio aqui essa noite. Espero que a câmera de trilha tenha pego. Vou mostrar pra vocês aqui. Em 1984 foi feito a estrada e esse platô aí que eu mostrei pra vocês, onde é o bosque. E aqui é um lugar conhecido como Buraco da Onça, que deu nome ao sítio aqui, tá? Isso aqui é uma descida de mais ou menos uns 20 metros. E
tentar focalizar a árvore aqui. Essa árvore branca que está no centro aqui, ó, lá no fundo, ela nasce lá embaixo, nos 20 metros. Aqui na altura da minha visão, eu estou vendo o caule dela e ela vai embora, ó. Tá lá só mais uns 10 metros ali. Então é um lugar muito fechado. Muita cobra lá embaixo, porque tem curso de rio lá, ocorre, porque eu já fiz alguns vídeos para vocês. Ó, lá embaixo como que é, ó. É escuro. Tá, a câmera tá fazendo uma compensação aqui de luz. Mas tá bem escuro agora porque tá nublado. Ó. Então vocês veem aí a quantidade de matéria orgânica podre aí. Para descer é só de corda, para subir é só de corda. E descer sozinho lá não dá, tem que descer em três pelo menos, se der alguma zica lá. Que é território Apache, gente. Aí entrar sozinho é procurar sarna pra se coçar. Tá, é um lugar muito bonito. Tá, então agora eu vou tecer os comentários aí sobre as medições que eu fiz. Só pra explicar do fenômeno que ocorre aqui em área de Mata Atlântica e matas fechadas aí do interior. Bem, amigos, então agora eu vou explicar para vocês por que eu vim fazer essa medição. Tá. Existe um fenômeno que ocorre em áreas de mata, que é conhecido como Vapor Barrier, ou barreira de vapor. Eu traduzo como uma barreira de umidade. E o que seria essa barreira de umidade? Nesse solo vocês estão vendo aqui atrás de mim, de serrapilheira aqui, que é essa manta morta de folhas. Ao tempo vão caindo aqui por causa da mata. Essa serrapilheira, ela forma uma camada protetora da umidade para não deixar evaporar. Tá? E aqui é um palmo e meio, fica muita umidade. Umidade mesmo. Tá? Vocês viram as medições, vou passar os dados aí para vocês. Isso aí numa situação de sobrevivência ou num acampamento, isso aí vai judiar um pouco se não tiver uma barraca, se não tiver uma rede, se não tiver um toldo, tá? A maioria do pessoal aí de sobrevivência, os macacos velhos, aí, o pessoal da antiga, todo mundo sabe disso daí. Eu só estou fazendo o vídeo para explicar para você que é novo esse tipo de problema, tá? Isso gera noite miserável para qualquer um. Se você não fizer aí pelo menos uma cama elevada, tá? Pega três árvores em triângulo, faz aquela cama em triângulo, ou faz uma cama elevada com quatro forquilhas, duas hastes, coloca as madeiras, mas sempre assim pelo menos uns 30, 40 centímetros elevado do solo, para que essa umidade não atinja você se você não tiver nenhuma outra proteção quando você for fazer seu abrigo, tá? Outra coisa que atrapalha muito, é que a gente vem pro mato com essas vestimentas que vendem aqui pra gente aqui no Brasil, tá? Que nem agora eu tô com uma calça de ripstop, é de nylon entrelaçado com algodão. Normalmente o pessoal vai pro mato com brim, com jeans, né? Que é tudo algodão, a maioria das nossas roupas sempre vai ter algodão. E o algodão, ele é altamente higroscópico, ou seja, ele absorve muita umidade, tá? Então, se você tiver... não tiver jeito de ter que deitar num lugar desse aqui à noite, para passar uma noite, e aqui tá limpo, hein? Não tô falando lá atrás, onde é mais punk ainda. Tá, por causa da umidade, por causa da escuridão, porque lá não toma sol. Lá sempre vai ter essa camada percolando, tá? Seria percolar, ela sempre vai estar presente aqui, ao nível do solo, aqui é um palmo e meio. Tá? Eu tenho uma calça e uma jaqueta de Thermolite. Ela é 100% poliéster revestido. Só que essa calça aí a jaqueta eu uso aqui quando eu venho no inverno. A calça, raras vezes eu usei ela, tá? Porque não é necessidade, porque a gente dorme aqui tudo em barraca. Mas se eu tiver com essa roupa, numa situação de sobrevivência num lugar desse, eu posso deitar no chão que não vou sentir problema nenhum de umidade. Eu vou sentir frio só. Só que a umidade não vai penetrar na minha roupa e eu não vou ter perda de calor excessiva por conta da umidade. Tá? Vocês viram lá a ravina, primeiro vídeo que eu fiz aí para vocês.
fujam de lugares iguais àqueles lá. Ou então lá no buraco da onça. Lá no território Apache. Tá? Locais muito úmidos, muito escuros. Se chover vai acumular muita água. Sempre está úmido lá embaixo. Tá? Então fuja desse tipo de lugar. Sempre procure subir bastante. Tá? Pra você ficar longe dessa umidade aí que vai prejudicar muito a sua noite. Tá? Eu vou só falar uns números aqui que eu anotei das três medições. Eu vou falar só da medição do solo, tá? A nível do solo. Lá na Ravina deu 85% de umidade relativa ao nível do solo. Tá? Contra 78% a 1 metro. 1,20 metro lá. 1,20 metro que eu demarquei. Com o passar do dia, a umidade relativa do ar na altura da gente aqui, ela vai diminuir bem, tá? Diminuir bem. Só que mantém constante no solo. É, aqui tem que ficar meio velhaco aqui. Né? Na medição que eu fiz aqui em cima, lá embaixo estava com 686 metros, tá? Na medição que eu fiz aqui em cima, a 705 metros... 30 metros aqui para cima da base. A 1,20 metro estava 88% a umidade relativa do ar. E no solo 95%. Pra vocês verem a diferença. Lá embaixo tem que ser mais. Pra vocês verem como é estranho o comportamento da umidade aqui. Dependendo do vento, dependendo do solo também. Tá? Porque aqui em cima tem muita pedra. E aqui na base deu 89%. A 1,20 metro e 96% de umidade relativa no solo. Então vocês verem, nas três medições, a diferença entre a medição a 1,20 metro e no solo, nas três medições, a diferença foi exatamente de 7% para cada um. Tá? Então você deitar aqui num solo com 96% de umidade relativa do ar, a mesma coisa que está deitado na água. Então, tem que pensar isso daí na hora que for para o mato. Tá? Em qualquer situação, essa camada sempre vai estar aí. Mesmo na época de estiagem, essa barreira de vapor, ela fica naquele um palmo e meio do solo aí. E é complicado, tá? Então, fica mais essa dica do Noinha para vocês aí. Qualquer dúvida, qualquer pergunta aí, posta aí embaixo nos comentários. Grande abraço, gente.